Fala rapaziada, e aí, tudo tranquilo? Quem fala com vocês é o Ruli, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. E finalmente chegou a segunda parte do pré-patch, né, manos? E aqui a gente vai poder criar o nosso Drag Tier, tá? Sejam bem-vindos a esse vídeo aqui, tá saindo um pouquinho mais tarde hoje justamente por conta da atualização. E eu já queria postar a gente criando o nosso Drag Tier e upando o comecinho ali com vocês, tá? Resolvi não fazer live por conta dos drops na Twitch. Como eu não quero fazer live na Twitch, eu quero fazer só aqui no YouTube. Acabou que eu optei por não fazer live e postar esse vídeo aqui. Então, quem estiver assistindo, muito obrigado mesmo. E vambora, né, manos? Vamos poder criar aqui nosso dragão agora, caras. Vou criar aqui no Nemesis mesmo, tá? Vamos criar um novo personagem. Já estamos aqui com o Drag Tier. Vocês viram que a gente já criou um. Quando a gente jogou o pré-patch, né? A gente fez as missões iniciais do pré-patch e a gente vai fazer aqui de novo, só que dessa vez é pra valer. E aí eu já vou comentando com coisas que eu vi conforme eu tava jogando no pré-patch lá, tá? Manos, aqui ó, aliança e ordem é aqui que a gente define pra onde que vai o nosso boneco. Então a gente tá jogando na aliança, a gente vai colocar ele na aliança. Se eu não me engano, só dá pra criar um por servidor, por conta de ser classe heróica, tá? E ela já vai nascer no level 58. Então a gente já vai personalizar. E é aqui que a brincadeira começa, manos. Dá para fazer muita coisa diferente com esses dragões aqui. E aí, tipo, a gente pode personalizar os dragões e pode personalizar a forma humanoide deles também, que também fica com bastante coisa maneira. Só que, cara. Nossa, essa barba aqui ficou massa, hein, velho? Se a gente colocar aqui, ó. Oh, já gostei. Já gostei, velho. Na moral. No pré-patch eu não tinha gostado de nenhum, mas essa barbona brancona aqui já deu um pump nele. A gente pode deixar ele com as lindas tranças do rei, cara. Nossa, Dragon Ball, velho! Posso pressentir o perigo e o caos. Vai ser assim, gostei. Ficou bem da hora. E o legal dessa classe aqui é que você pode tanto jogar na forma humanoide ou na forma de dragão dele, né? Como é que chama? Dragonidia? Dragonidia? Forma Dracarys? Forma. A forma de dragão, tá? Você pode jogar nas duas formas. O que que é a diferença? Se você tá na forma de humano, toda vez que você apertar uma habilidade de dragão, ele se transforma em dragão, usa a habilidade e depois ele já volta pra forma normal de novo, tá? Isso é bem legal, eu gostei pra caramba. Eu tava até conversando com o Silvão hoje a respeito disso aqui, tá? Então, essa aqui é a forma humanoide, a gente já gostou. E agora a gente vai brincar na forma de dragão, cara. Dá pra fazer com crista, sem crista, dá pra fazer. Eu queria fazer ele com escama negra, mano. Eu achei que ficou muito legal. Eu vi um passar pelo meu lado assim, com essa parada, e tinha ficado muito insano. Mas vamos achar um cogo que tá com. Só pra gente não ter que personalizar tudo. Ó, assim, perfeito, gostei. Eu acho que tem como só mudar isso aqui. A gente pode deixar um. Porque que, ó, aqui ó, mas deixa mais escuro assim. Cara, ficou top. É isso que eu queria pra minha vida. Eu não, ó, só mostrando pra vocês a quantidade de coisas que tem pra gente poder mudar no nosso Drag Tier aqui, ó. A gente pode mexer na cabeça, e na cabeça a gente mexe no chifre. E tem muito tipo de chifre pra colocar. Eu já esqueci qual era o tipo que tava antes. Esse aqui, eu até acho ele. Nossa, assim fica mais legal, mano. Eu vou deixar esse pequenininho aqui, porque eu não gosto muito daquele negócio pontudo estranho, não. Vamos deixar assim. A gente pode selecionar a cor do chifre. Se eu quiser deixar um chifrezão branco, também fica bala. Tá? E aí aqui depois a gente vem pra essa parte aqui, mexer com o rosto. Lembrando que no rosto a gente consegue mexer em escama, colocar marca no rosto, mexer com umas. Ó, tem muita coisa. Tem umas paradas de colocar barba nele, velho. A barba dele é uns espinhos, né? A gente consegue colocar também. Cor dos olhos, a gente pode colocar. Um amarelão, mano, pra ficar style. Um roxão. É, a gente tá mais pra roxão, né? É, assim, mais brancão, acho que fica da hora. Estilo dos olhos, a gente pode mexer no estilo. Vou passar aqui, ó. Tá no X, mas a gente pode deixar sem pupila, em X ou em fenda. Eu acho que fenda fica mais legal. Orelhas, aí a gente pode colocar vários tipos de orelha. Orelha meio de. Ó, esse aqui tá massa. Caraca, mano, meu Drag Tier, eu tô criando rapidão e eu acho que vai ficar mais da hora do que o do beta que a gente criou demorando pra arregaçar. Maçando o rosto, a gente pode. Aqui, ó, as paradas que a gente pode colocar chifres no rosto. A gente pode colocar definir qual tipo de escama a gente quer também. Essa aqui eu achei que ficou bem bala. E aí a gente vai colocar aqui agora essa questão de elmo. Mano, por exemplo, o seu Drag Tier, ele sempre vai estar tá com essa armadura. Então, fiquem atentos quando vocês criarem.
Que, por exemplo, toda vez que você se transformar num dragão, ele vai estar assim. Então, se você vier aqui e colocar essa parada no meio, toda vez que você estiver na forma dragão, ele vai estar assim. Eu, particularmente, mano, criei no beta com essa parada, mas eu não gostei, tá? Não gostei da armadura, porque depois, quando eu colocar a armadura, só a ombreira e essa parte aqui que tampa o nosso menino que vai aparecer. Então, já que é pra ficar simplão, tipo assim, tem gente que prefere ele todo cheio de adornos, né? Eu prefiro que ele fique mais simplão possível. Aqui a gente tá mudando o quê mesmo? Cor da armadura. É, se a gente coloca uma. Ó, vou colocar uma peça de armadura aqui e eu posso mudar a cor da armadura aqui para vocês terem uma noção. Só que eu não quero armadura. E aqui por último a gente consegue mexer em algumas outras partes também. Saiote, tá ligado? Que é tudo para poder combinar com a armadura do boneco. Mano, não utilizarei armadura. Vai pesar no combate. Eu já vi que o meu voo ele fica um pouco defasado quando eu utilizo a armadura. Isso mais pro lado roleplay, tá, mano? E o nome, guys? O que a gente podia colocar aqui? Tá ligado aquele dragão da Mulan, Mushu? Não vai. Ai, cara, esse nome já está em uso, mas pode ser reivindicado mesmo se nativos. Ó, os caras já criaram o Mushu ali rapidão. Então a gente vai criar Ruxu, que é de Hulk, com o Mushu, e vai ser o Ruxu. Beleza? Estamos dractirizados. Nossa, aqui na tela do Riteio ficou legal, mano. Na tela do beta fica umas caixinhas aqui, umas paradas que você olha e fala, caralho, não é minha conta mesmo. Então, vamos aqui de conjurante. Estamos conjurante level 58 e começar a fazer as missões desse personagem. Deixa eu fazer o seguinte aqui, mano. Só controle de janela. Nossa, tá até meio lagado, velho. Perfis. Vamos colocar o perfil que a gente já utiliza do Zenitsu. Aí ele já fica ali embaixo bonitinho. Ok. Ó, nossa primeira. A gente vai pegando habilidades conforme a gente vai avançando na campanha dele aqui, tá bom? Então, don't you worry, child. Dractyra, sua frente está paralisada por alguma magia misteriosa. Você tem a sensação de que o poder para liberar seu aliado está em suas próprias mãos. Vamos utilizar então do nosso poder para liberar o aliado. Eu vou começar com essa barrinha aqui, manos. E daqui a pouco eu faço a minha configuração, tá? Vou só. Botar o tamanho da fonte 18 aqui, porque o pai é meio ceguetinha. Ó, já estamos controlando o nosso personagem e ele ficou bem legal, sem armadura mesmo. Eu acho que sem armadura, pra mim, é o ideal. Beleza, vamos liberar o cara aqui. Fui interrompido. Ok. O quê? O quê? Conjurante, o que aconteceu? Quem fez isso conosco? Tem algo muito errado aqui. Temos que encontrar nossos companheiros de aula. Por Já aqui. podemos planar. Que é pra você sentir o drama de como que ia planar com o boneco. Os Draxis estão se libertando. Detenham-nos. Vamos libertar todo mundo, mano. Ó, Pomba Celina já tá por Eu aqui. me lembro de obedecer a uma ordem. Da hora, mano. Da hora de tá jogando no servidor. Vamos dar o barra dance dele aqui pra gente ver como é que é, mano. Barra dance. Oh, baby! Sente o gingado do menino. Ok. Temos gingado. Temos gingado. Vamos continuar fazendo as missões aqui. É bom que a gente já vai fazendo a missão junto com essa galera, mano. O da hora de jogar lançamento de expansão, lançamento de pré-patch, é que sempre tem uma turma fazendo os objetivos, mano. Anjos de decomposição deixaram os ossos quebradiços. Estariam eles aqui há décadas, séculos? Impossível calcular. Resquício da magia arcana. Tá, estamos descobrindo coisas. Vamos dando um mini dash ali. Cara, acho que não dá pra colocar árvore de talentos ainda aqui, mas tem uns talentos que dá pra dar dois dashes com ele. Vamos dar um Hadouken aqui, ó. Hadouken! Travei! Erro de lua! Ai! Aí a gente vai pegar os addons e desabilitar todos eles. Porque realmente estamos com um pouquinho, talvez um pouquinho de conflito. Quanto tempo passamos em estase? Muito tempo. A julgar pelo estado do abrigo. Eu vou jogando meio quietinho, mano, pra vocês ouvirem as paradas, tá ligado? Minha cabeça.
Tá. A gente precisa se localizar. Saque automático é importante. Barra de ação. Eu geralmente gosto de ter até... Tá, eu vou colocar até a 6 e já vou colocar a minha interface aqui, manos. Rapidão, porque senão vai ficar... Aí eu já coloco aqui, eu tô acostumado. Eu já vou colocando as skills aqui nas barrinhas, tá ligado? Outra parada, deixa eu... E outra coisa, mano, esse negócio de interface aqui ficou muito legal porque, por exemplo, a partir do momento que eu configurei pra um personagem, eu configurei pra todos, tá ligado? Ó, meus atalhos sempre vão estar aqui. Tô super tranquilo com relação a isso, eu não perco mais tempo fazendo isso. E não ficou uma interface feia, né? Beleza. Os Drakteers encontrarão seu lugar no mundo. A gente já vai ganhar um cajadão, mano. Os inimigos invadiram nossas forças, estão confinados em êxtase ou estase que fala? Mágica. Parece que nosso abrigo está desabando e é por isso que treinamos incansavelmente. Ruxu. Na dúvida, recorra ao que você sabe fazer. Voar? Tacar fogo? Você começa pelo começo. Armas, armaduras, suprimentos, reúne enquanto... Beleza, é o princípio. E vento forte para você. Os Drakteers estão de prontidão. Prepare-se. Ó, deu Voker, Storm Drake. Neutário vai explicar o que aconteceu. Storm Drake, Dark Smoke, na brasa. Olha o nome dos caras, mano. Olha o nome dos caras. É pra matar isso aqui? Aperta V. Os bichinhos não tem nem barra de vida. É muita gente batendo nos bichos, então a gente tem que... Ah, boto fé. Boto fé. Se não querem dormir, teremos que destruí-los. Dois. Já vamos indo na direção da outra ali. Tem uma... Eu quero tirar esses recursos pessoais aqui. Eu não gosto dessa parada. Já começa batendo um K, mano. Aí sim. No começo ele é um pouquinho lento, mas depois ele vai ficando mais dinâmico. Beleza, fizemos a primeira parte. Ó, já temos um baúzinho pra poder coletar aqui. E lembrando, guys, que isso aqui é uma gameplay que eu tô fazendo com vocês. É basicamente o que eu faria sozinho sem estar gravando, tá? Então, eu vou compartilhar basicamente o meu dia a dia no WoW com vocês. Como que eu curto o jogo, como que eu faço as missões. E eu pretendo fazer muitos vídeos assim de agora em diante aqui no canal. Né, eu vou até criar uma playlist aqui no canal pra gente colocar Dragonflight. E aí tudo que a gente for fazendo na expansão, a gente vai postando nessa nova playlist, tá, manos? Achei que os caras iam bater junto comigo. Provavelmente a gente vai fazer missão até a gente chegar lá em Vento Bravo, né? Não precisa matar esse bicho aqui. É só a gente seguir no fluxo aqui, ó. Aqui a gente vai pegar uma parada e vai aparecer um gigante. Ou não? Não. Beleza. Como já tem a galera farmando aqui, a galera já tá upando, então a gente consegue chegar sem ter que enfrentar, fazer alguns confrontos. Aí, ó. Aqui eu já dancei. Aqui o pai já dançou. Mano, eu acho que ficou muito legal meu dragão, mano. Se bem que o Mushu é vermelho, né? Mas eu vi um dragão negro de olhos azuis. Nossa, velho, dava pra criar o dragão negro de olhos azuis. Não, dragão negro de olhos vermelhos ou dragão branco de olhos azuis. Dava pra criar, hein, mano. Será que alguém vai ter essa ideia? O que, que é mais forte do que um dragão branco de olhos azuis? Dois dragões brancos de olhos azuis. Esse cara é foda, mano. A galera do Yu-Gi-Oh! Aí tá ligado. Ok. Vamos seguindo. E... Destruidor de ferro. Balerion, o destruidor de ferro. Caraca, os caras já estão botando títulos. Legal, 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 legal. Vamos começar. Firmeza sempre. Firmeza, mano. Respeito tem que ser merecido. Com toda certeza. E a gente vai ganhar um cajado. Ok. Nossa, olha a bag. Olha o tamanho da bag que a gente já liberou, manos. Agora eu posso deixar as cutscenes. Consegue derrubar a barreira? Suri! Cinza malho. São os reforços de que eu precisava. Encontrou o guardião da terra? Não, ele não está nesta câmara. Mas tem... Nu!
A Cinzamalha deve ser cantora também, nas horas vagas. Parentes do Zé Ramalho. Foi mal, não aguentei. Servos leais de Maligos, não tenham piedade dessas aberrações. Ah, isso vai ser legal. Vamos lá, Zé Ramalho dos Dragões. Vamos, já vamos pular aqui, né, mano? A gente já pode, ó. Quem, do que você se lembra, Zuri? Quem de voa, voa. Só fragmentos. Ok. Uma batalha contra um grande inimigo. Nós conquistamos a vitória, acho eu. Porém, pagamos um preço terrível. Nós encontraremos as respostas. Mas antes precisamos tirar nosso povo daqui. Seja pela asa ou pela garra, nós vamos resolver isso. Eu acho que eu pulei cedo demais, guys. Eu acho que eu me fudi, guys. Como que eu vou curar se eu não tenho skill de cura? Ah, aqui, acho que é a primeira skill cura. Ok, ok, ok. Que susto, mano. É porque ele tem uma habilidade de cura, né? E essa classe aqui, ela tem uma parada de poder vermelho e poder lazuli, né? Tem um... Nos talentos depois vocês vão ver que tem umas paradas de poder vermelho e poder lazuli e tal. Ok, 4. E aí eu ainda não sei como é que isso impacta na gameplay. Nossa, tomei uma pedrada ali de grátis. Vamos curar mais esse mano aqui. Ok. 5. Deve ser daqui a pouco a gente já vai poder castar essa habilidade aqui andando, mano. Vocês vão ver que doido. Quem que tá aqui comigo? Isso aqui são NPCs. Krusy Krell. Fala, Krusy Krell. Ok. Já vamos pegando os equipments. Ó, a gente só tem... Lapizarus não nos deixou escolha, Zuri. Ele quer nos destruir. Hoje, lutamos uns pelos outros. Por todos os Dractyrs. Belas palavras, camarada. Deixa eu bater também. Não mata ele. Isso aqui já dá. Vocês vão implorar pela misericórdia das suas prisões arcanas. Já deu uma preocupada com esses bonequinhos me juntando ali, velho. Olha a galera, mano. Olha os... Cara, isso aqui... Quem tem a oportunidade de jogar agora no Prepet, jogue. Porque é muito legal, mano, a sensação, tá ligado? Chega de conversa, Codet. Pode haver inimigos... Há uma magia pulsante no sinalizador. Ela pode ter sido lançada para nos conter. Ou para mandar um sinal. Ah, mano, agora quando eu dou Ctrl R, olha onde que aparecem os quadros. Aqui embaixo, ó. Não tá aparecendo mais aqui no meio da tela. Aquilo lá no meio da tela tava chato. Tava bem... Agora eu posso deixar aqui pra vocês verem quanto FPS que eu tô pegando, tá ligado? Olha, eu tô com a qualidade aqui do jogo. Vamos ver. Agora sim, não fica no meio da tela, mano. Gostei de ver. Gráficos. A gente tá no Ultra aqui, ó. Qualidade 10, velho. Só que a gente pode dar uma... E eu tô com DirectX 11. Eu vou colocar 12. Eu tinha mudado pra 11 porque eu tava com um probleminha da tela dar uma piscadinha, sabe? E eu acho que na 12 isso acontece. Mas em compensação, na 12 eu ganho bem mais quadros. Então não dá pra utilizar DirectX 11. Ó, só olha a diferença de quadros, mano. Você tá louco. Ó, agora a gente já tem uma habilidade aqui de cuspir fogo. Beleza. Essa habilidade de cuspir fogo é muito da hora. Eu era pra eu ter utilizado aqui no... Olha lá, ó. Se liga. A gente segura ela e solta. E aí ela dá um fogão. Isso aqui é só pra eu poder recarregar ela. Segure a tecla de feitiço, depois começa o lançamento, depois para lançar. É isso. Ok. Aí a gente recarrega ela de novo aqui e a gente vai pra próxima etapa. Veio treinar? Você tem suas ordens. Nossa, mano, tá bem mais bonito, velho. Ou... Oh. No beta, tava meio estranho essas árvores aqui, cara. Não é por nada não, mas agora jogando no jogo realmente... Nossa, olha!
Eu gosto muito de jogar assim com a câmera sem interface, cara, pra ir vendo. Beleza. Vou deixar as cutscenes, tá? No beta eu não deixei porque parecia aquele X lá e aquele estamos em progresso. Por favor, não. Beleza. Belezura, let's go. Agora a gente vai só defender, só devolver ali. Eu acho que ainda não posso utilizar conjuntos. Ó, que eu falei pra vocês, ó, que o conjunto faz. Ele só muda a ombreira e a parte que cobre o saco, mano. De resto. Ó. Ou seja, transmog pro dragão não fica tão legal. Mas o transmog no humano dele fica fera. Vamos ali só entregar essa missão. Eu acho que eu ainda não posso pegar montaria. Deixa eu ver. Não posso. Mas eu acho que é por essas próximas missões aqui a gente já vai poder pegar mount. Ó, a galera já tá cuspindo o quê? Aprendendo, acabaram de aprender a cuspir fogo. Dragong. Artoras. O que eu tava falando pra vocês de jogar nesse começo... É porque, por exemplo, a lore é que a gente tava meio que adormecido, né? Meio que aprisionado e tal. A gente tá começando a se libertar agora. E aí, mano, você vê um tanto de player fazendo a missão, saindo das cavernas ali, todo mundo junto aqui. A sensação é essa, tá ligado? A sensação realmente é que você tava adormecido. Que bom ver você, Brazantal. Mas, onde está seu filho? Eu despertei o resto dos meus Draktyrs. Não, que seus nomes sejam sempre lembrados. Que seus nomes sejam sempre lembrados. Agora a gente vai aprender o esquema, manos. Vai ser no tab. Let's go! Aí a gente tem que passar por esses arcos aqui. Cara, muito, muito mais fluido. Muito mais fluido. Isso é louco. Ok, fizemos a primeira etapa. Tô pensando. Agora um mergulho. Próximo exercício. E vento forte para você. A gente vai lá em cima e a gente vai fazer um Ei, errei o primeiro já. Ai, cara, eu errei aquele. Mas eu vou lá. Vamos ver se eu consigo. Ai, passei no 5. Ok. Roubei, mas deu bom. Alguma nova descoberta? Você deve ter notado que quando está voando, você pode realizar uma arremetida ou subir ainda mais. É, acabei de usar desse artifício para poder passar no último anel ali. São técnicas de uso limitado, mas pode lhe dar um ganho de velocidade. É isso, mano. Limpo e vento forte, camarada. Vamos lá, então. Agora a gente vai utilizar dessas paradas para poder passar naqueles arcos. Vamos lá. Então, ganho de velocidade aqui. Dá mais um ganho de velocidade. Passou. Beleza. Show demais. Eu tô voando ainda. Os Draktyrs estão de prontidão. Agora você tá pegando jeito mais do que eu. Não, mano, jamais. Diplomacia. Pular através das argolas é útil para se ajustar, mas nós treinamos como lutamos ferozmente. Vá em frente, voar pela área até sentir que o domínio da técnica. Céu ok. Céu limpo e vento forte, conjurante. Ok. Qual que é o meu objetivo? Só voar mesmo. Praticar voo alto. Ah, é pra poder resetar. Ok. Voei. Aí aqui eu posso dar uma brincada, né, manos? O mapa é bem bonito, tá ligado? Essa primeira área aqui que a gente já tem acesso. A gente já consegue ter uma noção do quão bonito é essa. A Blizzard tá se esforçando nessa expansão pra trazer muita gente de volta, tá ligado? Tendo em vista que o Shadow Legends muito o que fazer. Foi meio cagadinho. Sua visão de sinalizador arcano mostrou que há Draktyrs presos nos abrigos. É aquela parada que a gente vai salvar. Verifique o abrigo dos escamas de ébano. Cinzamalho conjurante, vão atrás dos asas curativos. Vou e com cautela, meus amigos. Agora a gente vai aprender a habilidade de cura. Let's go. É aquela parte que a gente... Mano, imagina 5 Draktyr, um do lado do outro ali, ó.
E aí a gente vai fazer a missão junto, todo mundo aperta a tecla de voar ao mesmo tempo, todo mundo bate o pé no chão assim e sai voando, cara. E aí voa lá da. Ainda vou fazer isso ainda, mano. Os caras voando lado a lado. Vai ser da hora, hein? Dá pra descer aqui, ó. Ó. Neutário arrancaria nosso corpo Cheguei se junto, visse hein? essa confusão. Tuts. Dragong, é o Dragong. A gente tá Você na mesma chama missão. isso de uniforme? Ô, louco. As precisam de nós. Depressa. Vambora. Olha, olha a galera voando junto. A galera voando junto. Mano, eu tô imaginando isso aqui porque eu tô no Nemesis, mano. Imagina quando a galera tiver no. A galera que O tá que jogando é no isso? Área 52, no Storm Rage. Tô pronta do que você precisa. Faço tudo por Viridia! Viridia! Você está aqui? Posso ir equipando as paradas, né, mano? Aí a gente vai lá naquela parte meio venenosa agora. Só que aqui a gente meio que quase vai de base. Cara, agora eu só vou jogar com esse bagulho de FPS ligado, mano. A Blizzard deu um jeito de tirar do meio da tela. Nice Blizzard! E sai de mim, bicho. Ai, eu tô envenenado! Ok. Mantenha a calma, cinza. Calma. Eu. Nós fomos atrás de você. Eu sei. Sua coragem e tolice não mudaram nada. Tadinha, ela tá toda envenenada aqui, mano. Toda cagada. Como posso ajudar? Mas ela é healer, né? Então Como ela lhe dizer, manja. companheiros? Ok. Você chama isso de uniforme? É melhor se deitar, Viridia. Precisa descansar. Bobagem. Estou perfeitamente bem. Só se apresse com aquelas glândulas tóxicas, conjurante. Cara, eu vou deixar esse aqui. Essas habilidades de açoitar e mandar eles pra longe eu não vou utilizar muito, não. Batida poderosa, asas repele inimigos à frente. É, repelir os inimigos e. Vamos descendo aqui, usando nosso planar. E aí, galera. Ai, vamos ver se a gente consegue dar um hit nesse aqui, cara. Aí, deu um hit, boa. Boa, vamos aproveitar que os caras já estão matando. Pra gente poder fazer junto e fazer mais rápido. Aqui eu acho que é só matar quatro e depois a gente tem que pegar as glândulas. A glândula é dessas pequenininhas aqui, ó. Então a Estou gente tem fora que. de alcance. Então a gente já tem que ficar ligeiro. Aqui, ó. A gente puxa eles. E a gente carrega um sopro do dragão bolado. E estoura. Nossa. 8K, mano. Imagina isso aqui numa mítica. Putz, eu vou querer fazer uma mítica zero com esse boneco aqui. Com toda certeza. Uai, eu não ativei o saque automático? Saque automático. Ok. Aqui tem mais. A da glândula, quando eu joguei no beta, eu fiquei procurando, mano. Hadouken! Ei, ficou um de fora. Tem bicho que não tem essa parada de. Fugiu. De vida? Por que não tá aparecendo a barra de vida de alguns animais? Alguns animais. Tem uma missão secundária pra gente fazer aqui que eu não tinha feito ela. Eita, que bicho é você? Agora a gente vai fazer, né, mano? Porque agora a gente tá aqui no olho da tempesta. Três de quatro, e a gente vai lembrar. Provavelmente a gente vai matar algum bicho aqui. Isso aqui eu não fiz no beta, então já é novidade. Boa. GG. E o bicho, aparentemente, ele tá aqui em cima. O cara foi reto ali e errou. Como é que eu tiro isso aqui, mano? É pular e dar um espacinho, que pelo menos ele dá um pulo pra Mamãe frente, né? disse que minhas presas vão crescer mais que as de um mamute. Que isso, mano? É uma lontra. Venha comigo, vou levar você pra um lugar seguro. Ok. Nossa, mano, ela veio na bagunça mesmo. Eu vou matar esse bicho aqui, ó. Vem, vem.
Vamos sair, mas vamos sair matando o bichão. Elite, o elite. Golpe de fogo. Receba! Nossa! Quase 10k, velho. Meu Rug nunca que dá 10k num hit. Oh, baby! 216, já é melhor que o meu. Nice. Longe demais. Ah, esses bichos também dropam glândulas. Ok, achei que era só os pequenininhos. Ok, boa. Então a gente já vai matar esse aqui. Já vai sair daqui da caverna com as missões praticamente. Ó, vai dropar, quer ver? Ah, dale. Tamo com sorte, mano, tamo com sorte. Otimizando tempo de vídeo. Beleza, ajuda os caras aqui. Vamos ajudar a salvar a lontrinha. Pra onde que eu levo ela? Ah, eu poderia utilizar o voo, cara. Mas utilizar o voo depois pra subir lá na parada é longe. Eu vou tentar levar a lontrinha ali. Depois eu utilizo o voo pra poder chegar na nossa base. Pera aí. Eu queria muito tirar isso aqui, velho. Quanto mais tempo leva o lançamento, é isso, cara. Acho que eu vou ter que dar um bar reload. Deixa eu ver. Ok. Tava me dando faniquito aquilo ali. Vamos ali entregar a lontrinha e a gente utiliza o nosso voo pra poder ir na parte de cima lá. Guys, não esquece de deixar aí nos comentários o que, que você tá achando da classe, se você tá gostando dessa segunda fase do pré-pet, seus comentários, que todos são relevantes, eu leio todos, tá? Às vezes eu não tenho muito tempo de responder, mas eu leio todo mundo, deixo um coraçãozinho. E já upamos o nível, mano. Traz um membro do grupo. Se cruzaram novamente. Ok. Já temos res. Liberamos Resurrection. E é isso. E agora a gente vai lá entregar as outras missões lá em cima. Então, como eu guardei a habilidade, é só dar um upzinho e a gente já vem aqui direto na cara do gol. Mata dragões na Iberius. Vamos. Se cuide, camarada. Veio treinar. Ok. E agora a gente pega a habilidade de cura. Depois que tentaram nos subjugar, a misericórdia tem seu poder, cinza. Eu vou deixar essa aqui no Shift Q. Geralmente eu utilizo a habilidade Shift Q pra curar. E é legal da cura dele que ele manda um bagulho no chão. E aí estoura essa cura. É bem legal, velho. Aí estoura essa cura e cura em área. Putz, mano. Nossa, eu ia jogar de healer, né? Eu tô upando aqui. Se bem que agora não dá pra escolher. Só dá pra escolher depois que a gente for pra Storm W. Se a gente clicar naquela pedra ali, a gente meio que reseta. Então é só fazer isso aqui. Usa a habilidade. Aí clica na pedra aqui de novo. Ah, já deu 10. Dale. Mas vamos resetar aqui, só pra não ter que esperar. Essas pedras são boas, né, mano? E a gente vai dando um planar pra poder dar esse... essa chegadinha um pouco mais pra frente. Let's go. Agora é pra valer, rapaziada. Nossa, mano, eu tô muito ansioso pro lançamento da próxima expansão. A Blizzard, ela soltou um teaser de uma anã com um troll andando de dragões juntos e enfrentando um dragãozão sinistro. Cara, assiste, mano, essa cinemática de lançamento da próxima expansão. Se você... Eu vou rejeitar porque eu não sei quem que é, tá? Então eu vou depender dele estar fazendo quests, então meio complicado. Se você não assistiu ainda, tem no YouTube aí. Cara, sensacional, velho. Top, tipo animação Blizzard mesmo, sabe? Muito bem feita, muito hypante. É, a gente não tem habilidade de voo. Foda que essa habilidade de voo aqui, ela demora 2 minutos pra carregar, velho. 2 minutos é um tempo considerável. Dependendo da situação, né? Mas pra poder farmar, eu achei... acho que vai ser boa. E agora a gente vai pegar o Pairar. Baby. Salve todos do meu povo que puder. E honre as memórias dos caídos. 201 de item level. Dale, let's go. Aí a gente vai ali agora pra poder curar os caras que estão dentro da... estão lá naquela parte envenenada, tá ligado?
Ok. A gente pode dar um planar aqui e aí a gente come essa paradinha pra poder dar uma sustentada. Ok. Aí come de novo. Acho que eu não posso chegar no level máximo. Preciso resgatar todo mundo. É bem de boas. Vai só, vai no seu tempo. Não esquece de clicar na frutinha. Pá. Dois. Frutinha. Liberou frutinha. Cliques. Ah, isso aqui eu vou ter que pegar o... Isso aqui, ok. Ok. E aqui a gente não pode... Ah, a gente pode dar um dashzinho dali. 10 de 10. E agora a gente precisa ir... Nossa. Aqui dentro salvar alguém, se eu não me engano. Ó, tem um cara aqui que tá bem na merda. Pronto. E agora a gente volta lá pra cima a pé, mano. Eu não posso deixar de ir a pé. Porque não temos portal, não temos nada. Vambora. É só uma escadinha aqui pra subir. Tá safe. Vai utilizando dos recursos. Vai dar pra sair tranquilo. E aí a gente já aprendeu a habilidade de cura. Estamos um passo mais próximo de poder... Virar um grande healer, manos. Aqui, nem precisa mais. Olha a diferença de iluminação de lá de... Lá de dentro e aqui, cara. Meu Deus. Você parece bem. Fique bem. Pronto. Espero que não tarde voltar. Ok, isso aqui... Isso aqui vai ficar no Ship Shift Space, então... Tenha paciência. Meu povo precisa de tempo pra se recuperar antes de nos encontrarmos com os outros. E os draconídeos, você sabe, não são os mais ágeis do mundo. Os draconídeos? Meu Marion disse que nunca podemos ter piedade do inimigo. Ah, já apareceu meu cintinho. Eles são soldados assim como nós. Não os julgue tão severamente só porque seguiram ordens. E aí? Que isso? Nossa, mano... É automático esse voo? Eita! Ah, mano... Da hora, da hora. O automático mesmo. Vai ter alguns lugares então que a gente vai poder fazer essa... ...selvagens, Tarasex e elementais. Eu ouvi o nome... Primevistas também. Beleza. Então corremos mais perigo do que imaginávamos. Os escamas de ébano precisam de nossa ajuda. Agora a gente vai aprender a cuspir fogo. Vamos direto ao ponto. E a gente vai aprender a montar também. Ah, aqui a gente já ganhou uma montaria, mano. Requer aprendiz de montaria. Vamos ver aqui qual que vai ser a cor do nosso alazão draconídeo. Eu tinha gostado desse aqui, viu, velho? Mas tendo em vista que agora a gente é uma montaria negra, vamos utilizar deste. Ok. Eu não vi nem como é que ela chama. Não parece como novo? Coletada, border, origem. Putz, dra. Como é que ela chama? Obteve a conquista, Velozes e Furiosos, Vorkin Obsidiano. Vorkin. Não tem. Ah, eu não usei ele, mano. Tá aqui na bag. Peraí. Aí. Working Obsidiano. A gente já puxa pra barra. Será que ele voa? É, vamos fazendo... Ah, essa montaria aqui, ela combina, mano. Ela combina com o... Legal. Eu acho que os cavalos, em geral, vão combinar bem com os Dracteers, viu? O... Eu tava utilizando uma montaria nada a ver, véi. Aí tava estranha, mas essa aqui... Nossa, e até a cor ficou da hora, mano. Escolhi bem. Tô tomando boas decisões aqui, viu, mano? Nesse começo. Só pra... Estamos tomando good decisions. Vamos ali pra próxima etapa da nossa questline. Aqui a gente só pode dar o dash. Céus familiares. É muito rápido chegar na hora, na parada das missões. Tudo indica que temos uma luta nas mãos. Ok. Seja leal ao seu feio. É, aqui a gente vai ter que matar aqueles dragões lá embaixo. E vento forte para você.
Firmeza. Sei que já enfrentamos um inimigo assim antes, mas... Já cai aqui, ó. Só me recordo de lampejos. Fragmentos. Talvez conhecer melhor o inimigo nos ajude a lembrar o que aconteceu. Nossa, já... Receba! Nossa! Tem que deixar essa aqui. Habilidade de casting, habilidade de dragões, assim, eu vou deixar na... Cara, por que que não tá pegando o meu... O meu saque automático, mano? Ok. Nus! Ah, esse raio não foi da habilidade, não. Esse raio foi do bicho, velho. Que susto! É, aí a gente dá uma curinha aqui, ó. Na área. E outra parada que a gente já pode fazer também, manos, é isso aqui, ó. Ó, se liga. Deu dash. Deu tab, cheguei nele. Enquanto você tá utilizando pairar... Nus! Calma aí, jovem. Enquanto você tá utilizando pairar, você pode utilizar de... habilidades... Ah, mano, o cara saiu da frente. Você pode usar de habilidades de cast, mano. Você pode castar andando. Isso aqui, cara, vai dar uma vantagem fodida. Ó, pairei. Usando a habilidade de... Ainda não tem nenhum stun. Mas já que a gente deve pegar algum. Tem um cara pra salvar. Ah, tem a pedra ali pra pegar, vamos lá. Não vou utilizar a habilidade de voo aqui, porque pra poder fazer missão que é muito perto não vale a pena, tá ligado? Vale a pena a gente ir na... Eu já posso aqui um... Segurei pouco, achei que seria o suficiente pra poder matar. Nossa, mas gritou muito. Gritou lindo. Para Sex, nós lhe oferecemos liberdade e poder. Juntem-se à nossa luta contra os aspectos. Eu ainda tô sem habilidade de... Nossa, o cara matou. 12, let's go. É bem rapidinho as missões, mano. A gente vai subir lá no alto da montanha e depois a gente vai sair correndo que nem doido. Vamos dar uma rabada aqui. Vamos. Eu quero ver o AOE em dungeon, cara. Tem uma habilidade que é tipo uma chuva mágica, assim, que ele faz. Que é muito louca. É muito louca, vocês têm que ver. Isso aí numa mítica, numa dungeon, no PVP eu acho que não seria tão bom, porque é difícil alguém ficar nessa área, né? Mas eu acho que nas masmorras, rapaz... Tem uma bomba, né, que ele lança também. Uma bomba explosiva. O que tem a relatar? Os Drakteers encontrarão seu lugar no mundo. E aí a gente vai lá em cima agora. Temos que chamar a atenção do dragão para que os escamas de ébano possam atacar. Esteja comigo. Para perto do alvo e dê um sinal, conjurante. Ó o dragãozão. Ó o dragãozão. Vou matar esse aqui primeiro? Será que a gente tem... Eita porra. Calma aí, galera. Caraca, o outro maluco batendo junto comigo aqui. Boa. Bate no dragãozão já e dá-lhe. Ah, o sinal aqui. Eu já tô querendo cuspir fogo nele, mano. Ó. Escamas de ébano, ataquem unidos. Ataquem united. Olha que louco. Já era, Fotodraco. Já era, irmão.
essas pragas tentaram interromper o ritual. Eles não merecem. Olha! Olha esse taurinzão! Eles não têm importância. Deixa-os pra lá. Os elementos me concederam o poder de que preciso. Caramba. Finalmente! A Senhora da Tempestade será liberta! Mano, esse boizão dos raios aí, mano. Logo que despertamos, encontramos um dragão hostil no abrigo e confrontamos um exército elemental na nossa porta. Eu quero respostas, Lazulatel. Isso é até é isso. Aí a gente tem isso aqui pra dar um burst. Já podemos ver nossas habilidades. Como quiser. Mas fique alerta. Há dragões no céu. Possivelmente hostis. Escamas de ébano. Recolham os sinetes dos mortos e preparem-se para partir. Isso aqui é um lust, tá, guys? Isso aqui, ó. Vou até usar aqui, só pra vocês verem como é que é a animação. Pronto. Ó. Lustzão dali. Bom, pra gente partir é só a gente pegar o impulso aqui. Vamos com o efeitinho do lust. Bonito, cara. Lugar bonito, lugar for... Cara, eu fiquei encucado com aquele taurinzão. Esse taurin eu não vi quando... Quando foi o beta, mano. Eu acho que não apareceu, né? Apareceu um X na tela. Tava em progresso. Aí agora apareceu. Ou eu skipei essa cutscene. Alguma coisa rolou, velho. Alguma coisa. Agora vai aparecer o malucão do tempo ali pra gente poder conversar com ele. Ou não. Que isso? Opcional. Use um amplificador de voo. Eu já usei, cara. Eu vou ter que ir lá. Uai. Eu usei e ele não contou. Vai de novo. Agora eu usei, hein? Ou tem que clicar nele? Se tiver que clicar, lascou. É, agora ele veio voando bonitinho. Contou, agora contou, eu acho. Passou por outras áreas e me deixou no mesmo lugar. Tô bugado, mano, não. Mas eu, beleza, eu acho que só deu ele em cima. Tentei duas vezes, não deu, mas eu preciso chegar aqui, ó. Aí. Estou pronta pra servir. Beleza, mais uma cena. Os sectários falam em liberar uma tempestade. O perigo é maior do que vocês imaginam, jovens. Olha, mano, os dragãozão, cara. Suspeitamos que os primevistas queiram libertar um poder antigo. Um poder terrível. Mas eu já estou acostumado com poderes terríveis. O Guardião da Terra mandou você? Onde está Neltarion? Neltarion? Pelo visto há muito, muito que você não sabe. Eu sou Elysium. E esse é o Rádio. Responderemos todas as suas perguntas no devido tempo. Mas temos que unir forças para atacar agora. O inimigo prevalecerá. Este é o nosso lar. Os Dractyrs vão ficar na defesa. Nós lutaremos ao seu lado, mas não são vocês que dão as ordens aqui, dragões. Que assim seja. Está bem. Mas nem pense em ficar... A voz do Ratchet. Até porque eu tenho certa prática em expulsar adversários ancestrais. Pega a referência do Ratchet. Cara, isso aqui parece que não teve na beta, pô. Na beta foi aquele outro dragãozão amarelo aqui, ó. Doideira. Você confia em mim? Ah, mas eu quero dizer, cara, você já tá ferrando nós aí faz bastante tempo. Desde o Pandaria.
Ok, vamos pegar mais uma parte. Só que esses dragões dizem a verdade, então uma grande batalha se aproxima. Precisamos de você. Aí, nessa parte aqui que eles chegaram para poder falar com o pessoal, é a parte que entra aqueles vídeos que a Blizzard soltou dos legados. Legados 1, 2 e 3, tá ligado? A partir dessa parte aqui. Lembre-se de onde veio. Ok, manos, e agora, hein? E agora, hein? Ai, meu Deus, cara. Eu acho que eu vou de DPS mesmo, já tá tudo na barra. Eu vou de DPS por enquanto, tá? Se bem que não vai, né? Vou de preservação. Vamos arriscar coisas novas. Coisas. Pior que preservação, mesmo na spec de preservação, eu tenho isso tudo de habilidade de dano ainda. Esse aqui tá. Olha, traz todos os. Traz um integrante, traz todos os integrantes. Beleza, a Blizzard foi criativa no logo. Purifica efeitos nocivos do alvo, removendo e todos os efeitos de magia. Esse aqui é o Dispel. O Dispel eu utilizo na tecla E. Ok. Evolve um aliado do temporal concedendo energia. Beleza, esse aqui é o que a gente cura. Tá. Sopro onírico. Inspira unindo. Deixa eu colocar aqui na mapa pra ver. Oh, baby! Porra de habilidade mais massa. Mano, mais legal que a habilidade de cuspir fogo, hein? Não queria falar. Ah, e eu cuspo fogo, tá? Além de cuspir cura. É isso. Então, ó. O Shift Key ele vai passar a ser usado como uma habilidade de cura. Essas habilidades elas vão por hora sair daqui, tá? Shift 5, deu bagulho de bater asa e coisa não vai ser muito bem utilizado. Esse aqui vai ficar no 1. Esse aqui vai ficar aqui. Esse aqui vai ficar aqui. Esse aqui vai ficar. Deixa eu ver aqui. Ok. As habilidades de carregar eu vou colocar. Essa aqui é de passar dano fogo. Tá. Eu acho que é assim. Porque quando você joga de healer, mano, eu prefiro colocar. Nossa, bonita essa cuspidela de cura aqui dele, mano. E essa aqui a gente cura em área. Nossa senhora. E a gente tem o. E aí, mano, fora isso, ainda não liberou a árvore de talentos, Vamos lá, céu limpo e mano. vento Beleza. forte. Online. O quê? Olha, eu li online aqui. Olha, as forças primevas convertindo para a cripta de. A tempestade que eles querem lançar deve estar trancada ali. Tá. Nós já enfrentamos esse inimigo antes, vencemos. Neutarion ordenou que a cripta seja Encontraremos protegida. Arctis. Não deixem os primevistas invadirem a cripta de gelo pétreo. Eu acho que é a dungeon, manos. Oh yes, podemos. Aqui, ó. Nossa, tem especialização, eu já posso escolher, mas ainda não posso escolher quais são as minhas habilidades. Guys, tá muito diferente, mano. Ou eu tô louco? Tá, vamos lá. Ah, não, a gente vem nessa escada aqui mesmo. É, isso é true. A gente vem nessa escada aqui. Será que aqui já é a entrada da dungeon? Ah, lembrei. Isso aqui teve mesmo. Isso aqui teve. Continue. Basta. Continue a nadar. Um monte de equipamento pra eu equipar aqui. Beleza. Estamos com 209 de item level. E aqui a gente já vai Segura começar. essa cripta, guarda nosso legado. Não deixaremos os invasores a tomarem. Agora eu sou healer, mano. Agora nosso objetivo é outro. A gente vai. Aí, já curei o bicho. Adiantou nada. Se cura, rapaziada. Cospe fogo. Não pairar. Uma parada que eu tenho que fazer, mano. Ó, segurei agora, ó. Soltei. Ok. Valeu, guys. Tô vazando. Isso aqui vai precisar vir aqui. Isso aqui, aqui. Isso aqui. Ok. Eu tenho que fazer de um jeito que o meu cérebro.
entenda mais ou menos ali a parada, tá ligado? Ó o Raphion. Ó o boizão. Senhora da tempestade, os poderes primeiros se ergueram para vos libertar. Nossa, mas já tome. Caraca. Eu não vi esse vídeo porque eu skipei, mano. Os elementos cantam. Mano, esse boizão tá louco demais. Anunciando uma nova era para este mundo. Encontrou meus companheiros. É o dragãozão. Sabia que aparece no vídeo, mano. Estão aprisionados, devoradora de tempestade. Em breve, suas amarras serão rompidas. Ah, o que temos aqui? O filho de Neutarion. Senti quando a morte dele reverberou pelo mundo. E me deleitei com isso. Pelo visto, você procura o mesmo destino. Nossa, a diferença. O que ele deveria ter sido? O que ele precisava ter sido? Você nem imagina o que o povo dragônico deveria ter sido. Ela tá meio inseto, né, mano? Tá parecendo um inseto. Ah, eu skipei muito, velho. É, pode crer. Estou pronta pra servir. É, essa parte de nós correndo embora. Cara, olha só, mano. É porque eu não queria assistir com aquele X na tela, né? Vaza, galera. Deu ruim. O guardião da terra está morto? Então... Não confio nas palavras do inimigo. Urachion e Epicium nos devem respostas. Conjurante, coloque aquele dragão de pé. Ah, cara. Essa aqui, cara. Você está diante do príncipe. E agora a gente vai lá na Ali. Agradeço por me curar, Chu. Espero que esteja ganhando confiança do outro. Beleza. E agora a gente vai lá na Aliança recrutar a Ali, igual a gente fez na beta, pra poder... O que o encarnado falou é verdade? Luz! Caralho, velho! Nosso legado se perdeu. Mano, ela passou e grudou o outro dragãozão lá, velho. Ela é muito forte. Tem que curar esse mano aqui. Ok. Sempre botando uma curinha. Vou ter que aprender a rotação, porque essa aqui vai ser uma classe tipo monge, tá ligado? Você cura os caras, e aí enquanto você tá curando ele... Você consegue bater pra caramba. Ok. Vambora, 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 mano. Deu ruim pra nós. Cara, eu tô confundindo as... Ah, não. Não, calma. Três. Chama viva. Então essa aqui é aqui, essa é aqui. Eu troquei três vezes, né? Beleza, pegamos a ombreira.
Fechamos o primeiro set. Nosso povo daqui conjurante. Eu vou ficar para trás para procurar sobreviventes. Vou tentar. A gente já tá 2-2-5, mano. Veja só. O aspecto bronze chegou. Ah, pode crer. Venham até mim. Agora tudo faz sentido. Agora ainda não chegou. Eu me recuso a me curvar. Ah, ombreirinha. Aí, já apareceu nossa ombreirinha. Boa. Boa, guys. Preparar para evacuar. O aspecto dará cobertura. Venha, conjurante. Quero falar com você. Fala com ele rapidão aqui. Cara, a gente já tá com 1h06 de vídeo, guys. Peço desculpas aí pela demora. Pulei o vídeo. Vocês são conhecidos entre os povos deste mundo. Guiem os Dractyrs nessa jornada. Beleza. Sim. Viridia, você pode vir conosco. Pode vir. A gente vai lá na Ali recrutar a galera. Meu reino permanecerá nas Ilhas do Dragão. E aí depois disso... Meu reino. A gente vai na aliança, recruta a galera e aí a gente vai pegar nossa forma humanoide. Temos que partir do recôndito. Que eu falei pra vocês que a gente pode alternar entre humanoide ou não. Beleza? Filhos de Neltarion, vocês despertaram diante de um passado destroçado e de um futuro incerto. No entanto, os filhos do destino tecem um novo caminho até praias distantes. As areias do tempo vão acelerar suas asas ao longo do caminho. Digam ao mundo o que vocês viram aqui. E alerte-os da tempestade que está por vir. Mais uma vez tempestade, manos. Mais uma vez. Lembra o quê? Pandaria teve tempestade, hein, mano? Com o Rei Trovão. E foi uma expansão foda pra caralho. Agora só aquele loading infinite. Essa arte aqui é bonita, hein, velhos. Manos, eu já vou aproveitar, já vou me despedindo de vocês aqui, tá? O que a gente vai fazer agora é chegar na aliança. A gente vai conversar com os NPCs. O Neltarion vai falar pra gente que a gente pode utilizar uma forma paisana, né? Que é termo militar isso. A gente pode usar uma forma humanoide pra não assustar as pessoas da cidade. E aí a gente pode utilizar essa forma pra batalhar ou pra simplesmente ficar nela. Só que quando a gente batalha na forma humanoide, a gente transforma em dragão, usa habilidade e volta pra forma humanoide mais uma vez. Eu acho que vai bugar aqui, guys. Eu acho que vai bugar nessa parte aqui. Então, eu vou deixar pra gente continuar o vídeo amanhã, tá? Eu vou fazer essa parte, eu vou terminar aqui o comecinho até o level 60, a gente já pegou o level 60. Vou montar uma buildzinha rapidola de healer pra gente poder fazer uma dungeon. E aí, o próximo vídeo eu já quero trazer pra vocês a dungeon do Dragonflight. Belezura? Então, um beijo, obrigado por terem assistido, tamo junto.